Além de tudo, os homens começaram a acreditar mais que eles podiam ousar, entendeu? Que eles podiam usar novas formas, novos tecidos, novas cores, até então usado mais para o feminino. Eu acho que eles estão acreditando mais que isso é possível. Eles também querem ficar mais bonitos, querem ser mais desejáveis também. A cada ano que passa, tá fazendo parte do circuito internacional. E eu acho isso, a moda brasileira, de uma maneira geral, é muito forte, né? The only way for me to understand my work is to make women look beautiful, to make look more beautiful. And I wouldn't do it otherwise. Kelly, can you handle this? Michelle, can you handle this?